como lance normal. Bruno Rocha. É isso, muito bem, o Bruno Rocha limpo, na boa. Mais uma vez ganha o Capitão Bruno, só jogando bem. Já aciona o Naldinho. O Capitão Bruno de Cucalé. Tem um jogo pela frente. Enquanto a vida é esperança. Boa bola do Bruno Rocha. Buscando o colombiano. Dominou.